Uma pessoa pretende comprar em determinada loja uma balança de cozinha, uma jarra de vidro e uma forma para bolos. Então, balança, jarra e uma forma para bolos, né? Se ela comprar os três itens, olha que legal, comprou os três itens, pagará R$ 50. Comprou os três, paga 50, né? Mas se comprar somente a balança mais a jarra, gastará 37. Balança mais jarra, 37. Sabendo que a balança custa R$ 7 a mais do que a jarra, então o preço a ser pago na compra de duas jarras, olha o preço, ó, duas jarras mais uma forma para bolo, uma para bolo, né? Ai meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Probleminha, gente. Engole o choro, tá? Vamos lá. Você tem, ó, balança mais a jarra, mais a forma para o bolo, tá, bolo, R$ 50. Mas se você comprar a balança mais a jarra, né? Não é isso? E ali o bolo não vai dar, não. Balança, bolo, né? Não vai dar muito certo, não. Vou botar a forma, tá? A forma de bolo 50. Não vai ficar B e B, né? Vai ficar legal. B de balança, J de jarra e F de forma. Tudo bem? Para bolo. Ok? Forma para bolo vai ficar melhor. Mas se você comprar a balança, ó, comprar somente a balança mais a jarra, balança mais a jarra, isso dá 37. Já dá para achar a forma, tá? Mas enfim, daqui a pouco a gente vê. Aí ele falou que a balança custa R$ 7 a mais que a jarra. Então você tem o preço da balança e você tem o preço da jarra. Se a jarra é X, a balança é X mais 7. Tudo bem? E aí, galera, eu vou achar aqui primeiro, ó, olha pra cá. Eu vou achar aqui primeiro, vou substituir, olha pra cá, vou substituir aqui, ó. Tá vendo, ó? B mais J é 37, ó. Então isso daqui vale 37. Vou substituir aqui, ó. Já vou achar a forma, tá legal? Vai ficar assim, ó, 37 mais a forma igual a 50, né? Show de bola? 37 mais a forma igual a 50. Aí a forma vai ser 50 menos 37. 50 menos 37 dá 13. Então a forma é 13. Maravilha. E agora eu vou achar a balança e a jarra, né? No caso eu quero a jarra, né? Vou achar a jarra que é x. Como, Renato? Simples. Você não tem que a balança mais a jarra é 37? Então vou substituir. A balança é x mais 7. Aí vai ficar legal, ó. X mais 7 mais a jarra é x. Isso vai dar 37. Maravilha, né? Coisa linda, né? Como diz o Marcão, tá tudo lindo, né? Responde aí. Tá tudo lindo? 1x mais 1x dá 2x. 7 está somando, vai para lá diminuindo. 2x é igual a 30. Logo, x é 30 divididos por 2, que dá 15. Legal. Já achei a jarra. Maravilha. Agora, ele quer duas jarras mais o bolo. Pô, uma jarra é 15. Duas jarras é 2 vezes 15, 30. Show de bola? Agora, o bolo é 13. Então, vai ficar 30 mais 13, que dá 43. Maravilha! Qual é o meu gabarito? Letra A. Tá aí. Qual é o meu gabarito? Letra A. Opa, gostou dessa dica? Então, se você vai fazer o concurso do MP São Paulo e quer aprender matemática e raciocínio lógico para passar no concurso, ficando na frente de milhares de candidatos, então precisa se matricular agora no nosso curso para o MP São Paulo. Curso completo, com toda a teoria de matemática, raciocínio lógico, mais de 500 questões resolvidas da VUNESP, passo a passo em vídeo, curso que te leva do básico até o mais avançado. Tem tira dúvidas abaixo de cada aula, você pode mandar sua dúvida da aula ou questão que foi trabalhada na aula. Material em PDF de acompanhamento, curso mais completo do Brasil para o concurso do MP São Paulo. Então já clica aqui na descrição e vem fazer a sua matrícula que eu estou te aguardando lá do outro lado para a transformação começar. Você sabe que no TJ São Paulo e qualquer prova da VUNESP, matemática e raciocínio lógico são um diferencial. Então chegou a hora de você ir para o próximo nível em matemática e raciocínio lógico. Clica aqui embaixo, faça a sua matrícula. Tô te aguardando no nosso curso para o MP São Paulo. Um grande abraço, até as aulas e tamo junto e
pra cima deles, rumo ao MP São Paulo. Um abraço, galera. Te vejo nas aulas.